falar de Meleque, o sábio, que ele escreveu para o seu discípulo, Adar-Hari Baltorinho de Abraão. Introdução. Meleque, o sábio, era de família nobre, em Ur de Babel, assim como Abraão. Seu pai era um dos ministros de Nimrod. O pai de Meleque era Baraque. Baraque era filho de Jacó, e Jacó era filho de Carmelo, e Carmelo era filho de Levi, e Levi era filho de Betsalel, em cujos dias a terra estava desolada. A terra de Betsalel ficou desolada por causa do dilúvio que veio. O nome Meleque vem do hebraico e significa rei. Meleque se tornou um dos discípulos de Abraão em Betel. Nesse códex, Meleque é retratado como um profeta e sábio, apesar de ser uma figura desconhecida nos textos bíblicos. Meleque desfrutou de algo que nem os grandes profetas da Bíblia pôde desfrutar, uma viagem no tempo. Nesse códex encontramos um relato de Meleque, que vivendo na época de Abraão, presenciou a destruição de Sodoma e Gomorra, e logo em seguida foi transportado corporalmente para o futuro, para o tempo de Jesus, tornando-se seu seguidor por 3 anos, presenciando por fim sua crucificação. Depois foi novamente transportado para o futuro e presenciou a Segunda Guerra Mundial. Depois de vivenciar a Segunda Guerra Mundial, foi levado novamente para os tempos de Abraão. O texto, as palavras de Meleque, parece ser um resumo, ou a junção de pequenos trechos retirados de um livro maior. Isso encontra em um códex denominado de Missaticum Bíblia. A história desse códex você pode conhecer em outros vídeos, textos da playlist Missaticum Bíblia. Início do texto. 1. Escritos comprovados para garantir a fé e encorajar a revolta espiritual contra a prevalência do mal. Assim sendo afirmado, Loiadar, prestem atenção ao espírito de sabedoria. 2. Assim diz Meleque, o justo e sábio. Eu olho para a terra e vejo a sua beleza, mas o horror prevalece e eu pergunto, por que isso? A resposta virá em breve. Amém. 3. No 299º ano após a separação de Israel de Efraim, subimos ao monte do Egito. 4. Sim, todos vocês participantes do momento, eu digo, voltem. Mude seus caminhos do mal. Sabendo que a porcentagem de vocês é vasta e governa para a ignorância, o engano e a corrupção, o que garantirá o benefício a nós, puros, honestos, genuínos e dignos habitantes da lei da justiça. 5. Pelo contrário, vocês, governantes maus e congregações de más obras e pessoas incrédulas, só se manifestarão por apenas uma temporada. Aleluia! Pois os pacíficos herdarão a terra. 6. Sua batalha dispersará os iníquos, os enfermos, os injustos e mesmo alguns justos serão abandonados. Mas por que você pergunta o que significa, alguns justos serão abandonados? É porque esses, mesmo sendo fiéis congregantes, são também templos de hipocrisia e foram infectados, e eu os estive advertindo contra isso. Nota. Este trecho parece profetizar algumas destruições e perseguições que ocorreram na história posterior à vinda de Cristo, como a destruição de Jerusalém e a dispersão dos hebreus em 70 d.C., assim como as destruições posteriores como as do Império Bizantino, as perseguições e o massacre muçulmano aos cristãos através do Império Otomano, entre outras perseguições. Continua. 7. Esses justos que foram abandonados e os quais eu entreguei para serem mortos, não será na verdade para a morte eterna. Veja, o dia do julgamento seria o dia que classificaria a sua passagem para habitar na vida eterna. Mas, compreenda isso. Se você for um participante desta geração, em referência à sua morte, ela não será de desperdício e nem de condenação eterna, mas será de gratidão e purificação sagrada. Nota. Nesse trecho, faz-se referência ao período das reencarnações que deu início nas gerações posteriores à ressurreição de Cristo. Ou seja, esses justos imperfeitos que foram entregues para serem perseguidos e mortos, foram entregues apenas à morte corpórea, não mais permaneceriam aprisionados no Hades, como ocorria antes da ressurreição de Cristo. Portanto, de Cristo em diante receberiam novas oportunidades na Terra, para se purificarem até se tornarem perfeitos,
para então no próximo julgamento, se realmente se tornaram perfeitos, conseguirem passar para a vida eterna, ou retornar novamente para uma outra oportunidade de melhoria. Continua. 8. Veja, você está fazendo parte, um vaso espiritual, da profecia de Deus. Por isso, louve a Deus. Amém. 9. Ouça, todos vocês, reinos e habitantes cheios de riqueza e poder, vocês estão cheios de derrota. Observem as pragas que descem de tempos em tempos sobre a terra. Só mais um pouco de tempo e elas chegarão também aos seus limites. Veja, você certamente deve implorar por perdão. Sou um Deus zangado e ciumento, mas sou um Deus que perdoa. Amém. Santo, santo, santo. 10. Todos vocês que cumprem as leis dos homens, certamente, em algum momento serão derrotados, seja no meio político ou através de alguma obra articulada pelos poderes que prestam atenção ao mal. Por isso, lances os teus ouvidos no horizonte, porque os trovões e as trombetas tocarão. Não pretendo lançar pedras sobre a mão que o alimenta. No entanto, rebeldes, rebeldes, rebeldes contra a marca. Amém. 11. Assim diz Meleque, de acordo com a palavra de Deus. Eu olhei para a terra desde o monte do Egito. O mundo está desaparecendo rapidamente. Ouça, Deus vai te julgar. 12. Porque os ricos irritam os pobres. Seria porque os pobres atraem os ciúmes deles. Deus diz, malditos sejam os governantes que julgam almas próprios pobres. Eles entrarão em tormento eterno junto com o seu Deus. Ouçam, o enxame está vindo do poço para ferir aqueles que nos oprimem. Aleluia. 13. Agora eu vejo a verdade. Os campos estão amadurecendo rapidamente. Ó Deus, este é o tempo da colheita. Mas apresse-se, pois eles podem não durar até você chegar. 14. Observem, pois estes são os sinais dos tempos da colheita. Quando uma nova pestilência, epidemias ou pragas deformadas estiverem no limiar de sua existência, fiquem atentos, pois este é o tempo da colheita. Pois Deus disse, a carne do homem se esvairá em pestilência. Porém, quando isso acontecer, mantenha-se firme, mesmo que a praga chegue até você. Alegre-se, pois Deus intervirá para salvar seus pobres deste flagelo. 15. Deste monte, eu vejo que há paz na terra, mas do céu virá a guerra. O confronto final não será entre fronteiras de raças, mas de riqueza e... Trecho fragmentado. 16. Daqui, observe suas casas e me pergunto se existe paz dentro de suas habitações, porque não se sabe. A paz está aqui, mas estará ali também, sim ou não? 17. Eu sei que dentre mil casas provavelmente não há uma que seja verdadeiramente justa. Eu observo a prosperidade deles, mas eles prosperam com Deus? Não. 18. Mas lembre-se de que Deus os perdoará, pois eles não sabem o que fazem. Eu pergunto, para onde foi a sabedoria? 19. Aqui termina as palavras de Meleque. Amém. Esse escrito é para revelar os relatos do futuro que acontecerão, recebidos por mim pelo Espírito Santo dos tempos e para os séculos sem fim. Portanto, estejam atentos aos sinais. Amém. Ficamos por aqui. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. E procure sempre interagir com o canal para que o YouTube possa lhe encaminhar um alerta de novos vídeos assim que forem postados. Se você gostou desse audiolivro, deixe o seu like e comente sobre o conteúdo. Compartilhem os audiolivros do canal em suas redes sociais, blogs e sites e ajude-nos na divulgação do conhecimento. Também não deixe de nos acompanhar pelo Facebook e se desejar uma interação. Hmm.